Momento que se aproxima, aguarda os dragões da independência no Palácio da Alvorada. Eles que fazem o arriamento da bandeira todas as tardes. E pela manhã é feito também a guarda que vem e faz o hasteamento da bandeira. É uma cerimônia feita todos os dias, 365 dias por ano no Palácio da Alvorada. Eles vêm marchando desde o palácio, pela lateral, se aproximam ali onde é feita a descida da bandeira. Hoje é dia 23 de dezembro de 2022. Chegando a guarda especial, seria uma guarda do palácio, os dragões da independência. Agora é feito um ritual onde eles fazem a descida da madeira. A bandeira do Mercosul agora está meio arriada ali. Ali é meio mastro ali para poder depois realizar o cerimonial de arriamento do nosso pavilhão nacional.
Este é o momento que se retira a guarda especial, os dragões da independência. Aí eles vão lá para a lateral e marcham até o palácio, onde as bandeiras são guardadas, para amanhã, pela manhã, fazer o hasteamento das bandeiras. Hoje o pessoal não veio muito porque não estava previsto que o presidente viesse, então veio pouca gente, mas todos os dias está vindo bastante gente ver a cerimônia de arriamento da bandeira.